Olá, meus amigos, eis mais uma edição do programa Os Portugueses do Val, que está na vossa companhia duas vezes por semana aqui no canal 49 para os portugueses e lusodescendentes deste vastíssimo Vale de São Joaquim, aqui no estado da Califórnia. Estamos, como todos vós sabeis, cada manhã de terça-feira, entre as 7 e as 7h30 da manhã, e também na hora do almoço às sextas, portanto, entre as 12 e as 12h30. E podem ver o canal 49, não só através, portanto, da televisão, mas também por sistemas de telecabo, mas também na internet. O programa é, portanto, o próprio canal em si, toda a programação está em live stream, e, portanto, podem ver com KNXT, XT, aliás, knxt.tv, portanto, através da internet em qualquer parte do mundo. Hoje, na edição do programa Os Portugueses no Val, que há 28 anos está ao serviço da comunidade de origem portuguesa aqui no centro da Califórnia, vamos estar com a cidade de Angra do Heroísmo. É o segundo numa série de 3 programas que Os Portugueses no Val e este canal está a dedicar à cidade irmã de Angra do Heroísmo, cidade irmã de Tular, aqui no centro da Califórnia, e também de Gastim, portanto, duas zonas onde o nosso programa é visto, Tular ao sul de Fresno, Gastim ao norte. E também Angra do Heroísmo, rainha atlântica, o berço do liberalismo, para usar o tema das sanjoaninas, do ano de 2018. E esta cidade que tem uma grande ligação, portanto, não só pelas suas sanjoaninas, as suas grandes festas, onde participam centenas, para não dizer milhares, de lusodescendentes e de imigrantes, acho que são mesmo milhares, mas também tem uma ligação pela sua história, tem uma ligação pelo seu papel predominante no grupo central do arquipélago dos Açores e em toda a região autónoma dos Açores, e, como eu disse, com esta forte ligação a estas cidades irmãs. Angra celebrou 484 anos no dia 21 de agosto deste ano de 2018. A convite do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Angra do Heroísmo, o professor Dr. Álamo Menezes, estive em Angra para fazer uma conferência. Pediram-me que fosse de cerca de 45 minutos, 45 a 50 minutos, apesar de muito calor, tinha preparado isso, e tentei ler em velocidade rápida, porque de facto havia muitos leques, muita gente cheia de calor, no bonitíssimo Salão Nobre dos Passos do Conselho da cidade de Angra do Heroísmo. E o tema que eu dei, eu, como disse na minha apresentação, não fui feito para tamanha responsabilidade. E do que é que eu ia a Angra falar? Não iria falar sobre a sua história, os angrenses conhecem muito bem a sua história. Não iria falar, obviamente, sobre os seus feitos ao longo dos anos, ligados à sua história, não só. Que podia eu falar? Daquilo que compreendo mais ou menos, e não sou grande perito em nada, mas daquilo que compreendo mais ou menos, que é a imigração. Que é a imigração porque sou produto de imigração. Vim para os Estados Unidos da América com 10 anos de idade, portanto, e estamos a celebrar, praticamente, estamos, digo eu e a minha família, a minha mãe e o meu irmão, o meu pai já falecido, mas estamos a celebrar, portanto, 50 anos, é verdade, em outubro deste ano de 2018, estamos a celebrar 50 anos de América. Portanto, se há alguma coisa que eu conheço, não só por ter vivido a imigração, estes últimos 50 anos, mas também por ter participado nela, por ter tido algum ativismo, pouco, eu sei, não fiz muito, mas fiz algumas coisas e continuo a tentar fazer outras, e também por tentar sempre estudar e refletir. Se há uma coisa que eu tenho tentado fazer, particularmente nos últimos 30 anos, é refletir a comunidade, refletir o que se passa, avaliar e tentar, portanto, escrever um pouco sobre as vivências portuguesas aqui no estado da Califórnia e, muito concretamente, no vastíssimo Vale de São Joaquim. Daí que fui a Angra, com algumas reticências, ou muitas reticências, falar sobre a imigração e sobre a presença de Angra no mundo. Portanto, o tema foi os primos da América, Angra e os primos da América,
numa cerimónia que foi muito bonita, não pela minha presença, obviamente, isso não teve qualquer momento de bonito, digamos assim, mas pelas medalhas que deram a muitas pessoas dedicadas em Angra, inclusivamente uma medalha que foi dada a um elemento da nossa comunidade aqui do centro da Califórnia, ao Sr. Euclides Álvares, meu amigo, locutor da rádio e diretor do programa Voz dos Açores. Parabéns para Euclides e pela sua família, pelo seu trabalho que ele tem tido, porque acaba de celebrar 40 anos ao serviço da Rádio de Língua Portuguesa aqui no estado da Califórnia. E o Euclides é natural do Conselho de Angloísmo, da bonita freguesia de Santa Bárbara, a freguesia da minha avó materna. E por conseguinte, foi uma cerimónia bonita com essas entregas de medalhas e, no fim, um concerto magnífico pela Filarmónica do Porto Judeu, com vozes, portanto, das nossas ilhas, vozes, portanto, da música clássica, uma coisa mesmo espetacular. Vamos ficar um pouco com essa celebração. Tivemos a apresentação no último programa de cerca de 20 minutos. Teremos também cerca de outros 20 minutos, portanto, aquilo que eu disse em Angra e também alguns momentos da entrega de medalhas merecidíssimas a gente e instituições do Conselho de Angra do Heroísmo. Porque o programa Os Portugueses no Vale acredita nessa componente. A componente de falarmos das nossas comunidades, do que fazemos aqui e de manter esse elo de ligação, esses intercâmbios entre os Açores e as nossas comunidades. Para além das visitas que fazemos a nível particular, as nossas comunidades, os nossos imigrantes, os nossos descendentes, para ir ver a festa, a tourada, a romaria, etc., é muito importante que mantenhamos os laços de ligações culturais, através de programas de língua, através de programas de cultura e através de intercâmbios com as nossas instituições. E é por isso que, através do programa Os Portugueses no Vale e com a grata colaboração que agradecemos muito mesmo à Vitec e ao Paulo Feliciano por nos proporcionar a autorização para termos esta apresentação, vamos então até à cidade de Angra do Heroísmo celebrar 484 anos desta cidade com os primos da América. Imposição da Medalha de Mérito Municipal Classe Cultural a Euclides Delmar Mendes Coelho Álvares, pelo relevante contributo na divulgação da cultura açoriana. Entrega a medalha o seu vice-presidente, recebe o próprio. Imposição da Medalha de Mérito Municipal Cultural a José Nuno da Câmara Pereira, a título póstumo, pelo seu relevante percurso como artista plástico. Entrega a medalha à Sra. Vereadora Raquel Ferreira, recebe a Sra. Dona Maria do Mar Câmara Pereira. Imposição da Medalha de Mérito Municipal Classe Cultural a Mário Luís da Silva Martins Cabral, a título póstumo, pelo seu relevante percurso como professor, escritor, poeta, filósofo, artista plástico e cronista. Entrega a medalha o Sr. Vereador Guido Teles, recebe a Sra. Dona Amália Filomena Silva Martins. Imposição da Medalha de Mérito Municipal Classe Cultural ao Clube Musical Angrense, pelo relevante contributo na cultura. Entrega a medalha o Sr. Vereador Paulo Lima, recebe o Sr. Presidente da Direção, Sr. Melvino Lourenço.
em posição da medalha de mérito municipal classe cultural ao grupo de bailes e cantares da Ilha Terceira, pelo relevante contributo na cultura. Entregam a medalha o seu Presidente da Câmara e o seu Vereador Miguel Bezerra. Recebe o Presidente da Direção, Sr. Paulo Joaquim. Nesta classe foi ainda agraciado no passado dia 27 de junho, a quando da recepção ao imigrante no âmbito das festas sanjoaninas, Celso Francisco Sandrini, pelo relevante contributo na dinamização da germinação entre as cidades de Angra do Heroísmo e de Florianópolis e como autor da Lei nº 9691/2014, de 28 de dezembro, que instituiu a Semana Açoriana do município de Florianópolis. Em posição da medalha de mérito municipal, classe industrial e comercial, à Casa Agrícola José Albino Fernandes, pelo notável contributo para a tauromaquia da Ilha Terceira. Entregam a medalha o Sr. Presidente do Governo e a Sra. Vereadora Anabela Borba. Recebe a Sra. Professora Maria de Fátima Ferreira. Em posição da medalha de mérito municipal classe desportivo, a Ana Paula Espínola da Costa, pelo relevante percurso na área do atletismo. Entrega a medalha o Sr. Presidente da Assembleia. Recebe, em representação da agraciada, a Sra. Dona Maria Filomena Espínola Costa. Posição da medalha de mérito municipal classe desportivo Artur Duarte de Sousa André, pelo relevante percurso na área do futebol. Entrega a medalha o seu vice-presidente, recebe o próprio. Posição da medalha de mérito municipal classe desportivo a Jorge Francisco Pereira Laureano, pelo relevante percurso na área do futebol. Entrega a medalha à Sra. Vereadora Raquel Ferreira, recebe o próprio.
distinção da medalha de mérito municipal classe desportiva a Luís Manuel Martins Fernandes Louro, a título póstumo pela dedicação ao desporto automóvel. Entrega a medalha o Sr. Vereador Guitelres, recebe o Sr. Gustavo Louro. Imposição da medalha de mérito municipal classe desportiva a Mário Jorge Duarte, pelo seu relevante percurso na modalidade do judo, não só como atleta, mas também como formador. Entrega a medalha o seu vereador Paulo Lima, recebe o próprio. Imposição da medalha de mérito municipal classe filantrópico a José Homem de Menezes, pela sua dedicação ao serviço da comunidade. Entrega a medalha o seu vereador Miguel Bezerra, recebe o próprio. Imposição da medalha de mérito municipal classe filantrópica a João Francisco Martins Furtado, a título póstumo, pela dedicação ao serviço da população da freguesia das Cinco Ribeiras, demonstrada enquanto presidente da Junta de Freguesia. Entrega a medalha à senhora vereadora Anabela Borba, recebe a senhora dona Lourdes Borba Furtado. Imposição da medalha de mérito municipal classe filantrópico a Manuel Gabriel Dias Lopes pela dedicação ao serviço da população da freguesia dos Altares, demonstrada enquanto presidente da Junta de Freguesia. Entrega a medalha o seu presidente do governo, recebe o próprio. Imposição da medalha de mérito municipal classe filantrópico a Carlos Manuel Vasconcelos da Silveira, pela sua dedicação ao serviço da população da freguesia de São Pedro, demonstrada enquanto presidente da Junta de Freguesia. Entrega a medalha o seu presidente da Câmara, recebe o próprio. Imposição da medalha de mérito municipal classe filantrópica à Confederação Operária Terceirense, Associação de Socorros Mútuos, pelo relevante contributo nas áreas da solidariedade social e do ensino durante 100 anos. Entregam a medalha os senhores Presidente da Assembleia Municipal e o seu Vice-Presidente. Recebe o Presidente da Direção, Sr. Nelson Lourenço.
doação da medalha de mérito municipal classe filantrópico ao Centro de Oncologia dos Açores, professor Dr. José Conte, pelo relevante serviço prestado à comunidade na área da saúde. Entregam a medalha à Sra. Vereadora Raquel Ferreira e o Sr. Vereador Guido Teles. Recebe o Presidente do Conselho de Administração, Sr. Dr. Raul Rego. Imposição da medalha de mérito municipal, classe filantrópico, à Casa do Povo da Ribeirinha, pelo relevante serviço prestado à comunidade. Entregam a medalha os senhores vereadores Paulo Lima e Miguel Bezerra. Recebe o Presidente da Direção, Sr. Fernando Alves Fernandes. Imposição da medalha de mérito municipal classe filantrópica à Irmandade de São Pedro Advícola, em reconhecimento de mais de 4 séculos de solidariedade social. Entrega a medalha à Sra. Vereadora Anabela Borba. Recebe o Sr. Dr. João Maria Mendes. Imposição da medalha de bons serviços municipais classe dourada ao funcionário Manuel Areias Ferreira pela forma leal, isenta, competente e empenhada como exerce as suas funções, honrando-se por acréscimo, honrando todos os funcionários do município de Angra do Heroísmo. Entrega a medalha ao seu Presidente da Câmara, recebe o próprio. Imposição da medalha de bons serviços municipais classe dourada ao funcionário Manuel Santos Soares Pereira pela forma leal, isenta, competente e empenhada como exerce as suas funções, honrando-se por acréscimo, honrando todos os funcionários do município de Angra do Heroísmo. Entrega a medalha à Sra. Vereadora Raquel Ferreira, recebe o próprio.
O município de Angra do Heroísmo louva Marcelino Barcelos Couto pela dedicação e disponibilidade que revela no exercício das suas funções como encarregado dos meios operacionais. Entrega o diploma, o seu presidente do governo recebe o próprio. O município de Angra do Heroísmo louva Luís Alberto Borba Gonçalves pela dedicação e disponibilidade que revela no exercício das suas funções como coordenador técnico dos serviços municipalizados. Entrega o diploma, o Sr. Presidente da Assembleia recebe o próprio. E assim, meus amigos, estivemos com o programa Os Portugueses no Valde e o segundo de uma série de três programas dedicados aos 484 anos da cidade património mundial, a cidade de Angra do Heroísmo, na Ilha Terceira, nos Açores. Hoje estivemos, como viram e ouviram, com um pouco da apresentação que fiz, chamada Angra e os Primos da América, e também uns momentos sobre a entrega das medalhas a instituições e personalidades de destaque no concelho de Angra do Heroísmo. O programa Os Portugueses no Val voltará, como sempre, na próxima semana. As nossas edições são sempre nas manhãs de terça-feira, entre as 7 e as 7h30, e também às sextas, na hora do almoço, entre as 12 e as 12h30. E aqui estamos também, obviamente, para falar das nossas presenças aqui no mundo americano. Os Portugueses no Val, um programa ao serviço da nossa comunidade aqui no centro da Califórnia. Um abraço, até sempre.